bem-vindo ao canal Fênix Porta Aberta. Mais uma vez por aqui com mais uma receita. E a receita de hoje, almôndega. Almôndega deliciosa, prática de fazer. Então vamos aqui acompanhar o vídeo passo a passo, dar seguimento ao vídeo. Bora pro vídeo, galera! Bom, temos aqui a carne moída, os ingredientes. Então vamos dar início, vamos utilizar, fazer o tempero da carne.
agora nós temos que, né, fazer mexer essa carne aqui, certo? Então nós vamos acrescentar aí uma pitadinha aqui de orégano, certo? Aí vai mais a gosto, né, pessoal? Certo? Aqui uma pitadinha de manjerona, certo? Vamos colocar aqui um pouquinho de pimenta do reino, uma pitadinha também vai a gosto, né? E sal. Pessoal, todo esse detalhe aqui, essa parte aqui, é mais a gosto. Isso. Certo? E nós vamos mexer, né? Aqui, vamos colocar aqui um copo de farinha de rosca. Thank you.
Chegamos nessa parte da fritura, né? Então tá aqui as almôndegas, né? Certo? Que a gente fez aí, já tá tudo recheadinho. Nós temos aqui mais ou menos dois dedos de azeite, né? E nós vamos fritar aqui. Né? Vamos pôr as almôndegas para dar uma fritadinha, né? Com muita calma, né? Tá bom. Estamos na parte aqui do molho, né? Já fritamos as almôndegas, agora nós vamos fazer o molho para a almôndega. Então eu vou utilizar os ingredientes. Nós temos aqui o alho, né? A cebola, metade de um pimentão verde picado e metade de um pimentão amarelo picado. Vamos cortar aqui o tomate, né? Eu vou dar uma pequena untadinha aqui com margarina, né? Além de dar um sabor no alimento, ela é bem apropriada para esse tipo de coisa aqui, né? Certo? Ó, damos uma pequena untada. Isto. Agora nós vamos acrescentar aqui, pessoal. Vamos colocar umas folhinhas de queijo, né? No fundo aqui, ó. Agora nós vamos pegar aqui, ó, as almôndegas, né? Vamos arrumar elas aqui de maneira uniforme, né? Aqui, ó. Nada impede que você, né, coma as almôndegas já da maneira como está, né?
Eu particularmente gosto de pôr aí um molhinho, né? Uma coisa bem consistente. Temos isto. Uma linha aqui, né? Quase que não coube todas as amôndegas. Agora, pessoal, ele está dessa forma aqui, certo? Agora eu vou buscar um molho. O molho, após ele ter cozido, o cozimento dele ficou bem soltinho, né? Vamos acrescentar o molho aqui em cima das nossas almôndegas. Nossa, mãe, que delícia! Colocamos o molho de maneira que cubra bem toda a almôndega, né? Certo? E agora nós acrescentamos em cima aqui queijo. Queijo é o tipo do ingrediente que qualquer prato fica uma delícia, né? Vamos arrumando aqui. Não se preocupa com. Quanto mais, melhor. Nossa, isso tá muito bom. Vamos acrescentar uns pedacinhos grandes, né? Tinha aí sobrado digamos, do recheio, né? Olha, quando sobra aí uns pedacinhos do recheio, nós podemos acrescentar aqui sem problema, né? Cozinhar, pessoal, é uma coisa que vai de você gostar. Eu particularmente gosto, né? Quanto mais você se empenhar no seu prato, quanto mais você tentar deixar ele esteticamente bonito, né? Porque a primeira alimentação vem dos olhos, né? Antes que você degustar, vem dos olhos, né? Bom, aqui nós temos o prato pronto, né? Certo? Agora nós vamos passar o celofane. Não.
Então vamos levar ao forno já pré-aquecido e deixar por algum tempinho lá, né? Bom, vamos levar ao forno, né? Já está pré-aquecido a 180 graus, né? Muito cuidado para não se queimar. Vamos lá, Pratinho. Deixar aqui em torno de 35 minutos por aí, né? Aí nós damos uma olhadinha como é que ficou, ok? Bom, estamos aqui, já passou aí 35 minutos, né? E nós vamos ver agora como é que está a nossa almôndega, né? Certo? Vamos abrir aqui. Nossa! Isso tá um cheirinho, pessoal! Nossa, essa parte é muito boa. Essa parte é uma das melhores partes que tem. Dura é tirar daqui agora. Nossa. Olha só, pessoal, que maravilha. Então eu tinha retirado o alumínio, né? Retirei o alumínio por causa que para dar uma tipo uma douradinha por cima, né? Ok? Então estamos aí, tá uma delícia. E agora bora nós provar o prato para ver como é que ficou, ok? Bom, a hora é crucial, né, pessoal? Nossa, mas olha aqui, olha só como que tá isso. Meu Deus. Então, né, pessoal, vamos aqui, ó. Vamos. Olha, pessoal, eu digo para vocês uma coisa. Tá muito perfumado isso, né? Aqui. Isto. Vamos dar um detalhezinho aqui no nosso prato, né? Uma folhinha de hortelã aqui para deixar um aromazinho aqui no esse perfume, né? Hortelã é uma coisa interessante, ele dá nós tínhamos colocado aí na própria almôndega, né? Pessoal! Olha, é claro que dá para acompanhar com arrozinho, dá para acompanhar com mais um acompanhamento, né? Só que, pessoal, eu particularmente gosto assim, a almôndega com uns pedacinhos. Vamos cortar aqui, ó. Olha só. Meu Deus do céu. Aquele pedacinho do queijo, né, que tá por dentro.
Chega até me dar um arrepio de saboroso que tá. Olha aqui, pessoal. Hã? Olha o molhozinho aqui, ó. Muito saboroso. Sabe que isso aqui é um lanchinho rápido, é um almoço, é uma janta. Meu Deus. Espero que vocês estejam gostando dos vídeos, porque eu tô gostando de provar. Provar é uma delícia. Olha essa parte aqui, pessoal, a parte do queijinho que nós colocamos, né? Muito delicioso. Claro que era só para mim provar um pedacinho, né, pessoal? Mas não tem como. Não tem como parar aqui. Tem que comer rápido. Tem que comer rápido porque ficou muito bom. Aqui, ó, fazer um preparadinho aqui. Muito bom. Pessoal, espero que vocês gostem da almôndega, né? Tem mais vídeos no canal com algumas outras receitas, né? E eu fico, agradeço aí o comentário que o pessoal tem feito nos meus vídeos, né? Acompanhando meu trabalho. E vocês continuam aí, eu continuo aqui, né? Bora aí degustar. Não tem como, gente. A vontade é ficar comendo direto. Muito bom. Até o próximo vídeo, se Deus quiser.